Shalom, shalom, pessoal do YouTube. Como é que tá? Bom ver vocês de novo. A gente agora passou por uma época muito importante na Torá. Vários Hagim, várias festas, vários festivais. Rosh Hashanah, Yom Kippur, Sukkot. É festa que não acaba. Rola Moed de Sukkot. Baruch Hashem é uma época muito boa, uma época muito forte, boa para ter filote. Se você não aproveitou, Bezrat Hashem, fica ligado que ano que vem Hashem, você vai ter mais oportunidade de aproveitar essa época para você ter teflot muito fortes. Toda a época de Rosh Hashanah até o final de Sukkot é uma época muito importante e muito propensa a que Hashem aceite mais as rezas. Desde Elul já começa isso, um mês antes de Rosh Hashanah, o início do ano judaico. Então, pessoal, a gente acabou de passar por Sukkot, como eu disse. E em Sukkot a gente aprende uma mensagem importante que a gente pode levar ela pro ano todo. Existe uma reza que a gente faz de manhã, durante a reza matinal, Shaharit. Tem uma parte especial que a gente faz durante a semana de Sukkot. Sukkot é uma semana inteira. É uma reza chamada Alel, que a gente canta vários salmos, a gente na sinagoga recita vários salmos, agradecendo e dando shevach, dando louvores a Hashem. Pela época festiva e boa que a gente está. Na época de Sukkot, a gente tem uma mitzvah chamada de Arbata Minim, qual vocês já devem ter visto, provavelmente. A gente balança quatro espécies de vegetais. Uma parte da mitzvah tem vários motivos. Por que que essa mitzvah é juntar quatro tipos de vegetais? Uma fruta, chamada etrog, lulav. Tem vários tipos de explicações. Não é nisso que a gente vai focar hoje. A gente vai focar em relação que essa mitzvah tem, que essas quatro espécies têm com o Alel, essa reza que a gente faz cantando vários Tehilim, vários salmos de David HaMelech. A história é a seguinte: durante o Alel, numa das partes, a gente fala um passuk, um versículo, no qual a gente diz: Hodul Hashem ki tov ki leolam hasdo. Vamos agradecer a Hashem porque ele é bom. Agradeço a Hashem porque ele é bom. Porque eterna é a sua bondade. Esse é o passuco, a tradução. E nessa parte a gente balança novamente as quatro espécies, esses quatro tipos de vegetais, os quatro arbata minim chamados, que são o etrog, o lulav, a aravá, nomes em hebraico. A aravá, os nomes em português eu não sei, a aravá, e a adás. E nossos sábios revelam que cada um dessas quatro espécies está conectada a uma parte do corpo, ela representa uma parte do corpo. O etrog representaria, que é uma fruta, representaria o coração, parece um pouco um limão. O lulav, que é uma folha de uma tamareira, algo assim bem comprido, representaria a coluna espinhal. O adas representa os olhos, por causa do formato das suas folhas, e a aravá representa os lábios, representa a boca, também por causa do formato das folhas. E aí é o seguinte: nessa parte em que a gente fala agradeço Hashem, Hodul Hashem Kitov, porque ele é bom, e a gente balança essas quatro espécies, a intenção que a gente tem que ter é, uma das intenções que a gente pode ter, é vamos agradecer pela nossa saúde, ou seja, que o meu coração, a minha coluna, meus olhos, eu enxergo, eu falo, eu tenho paladar, eu ando, eu estou em pé, meus membros estão funcionando, meu coração está batendo, eu nem escuto, eu nem sei que ele está batendo, eu nem percebo isso, todos os meus órgãos estão funcionando bem, eu nem percebo, são milagres de Hashem, completamente, para quem parar para refletir, completamente revelados. Mesmo que pareçam ocultos. Então, nessa hora a gente pode botar a intenção de agradecer a Hashem, eu estou agradecendo pela minha saúde, porque realmente eu estou aqui em pé diante de você, eu estou com os órgãos funcionando, eu estou enxergando. E tudo isso representado ali nas quatro espécies que estão representando parte do corpo, como falam nossos sábios. É muito bonito, essa é uma intenção que a gente pode ter, não só em Sukkot, a gente pode ter durante o Alel, de todo ano. De todo ano a gente pode ter essa kavaná, que ela é
mais visto agora aqui em Sucota, que fica mais óbvio junto com a gente tá com as quatro espécies, mas funciona o ano todo, é importante. Não só durante o alelo, isso que eu quero destacar. Não só durante o alelo, a gente tem que parar para refletir nisso todos os dias. Agradecer. Já parou para agradecer a sua saúde hoje? Porque poderia não estar, poderia não ser assim, poderia ser diferente, poderia raso vexá-lo, Deus nos livre. Infelizmente, nós temos algum problema. Mas Baruch Hashem, a gente passa o dia inteiro saudável, passa o dia inteiro com o corpo funcionando 100% e nem percebe. Já que a gente não percebe, é sinal de que está funcionando bem, né? Pelo menos no final do dia, pelo menos um obrigado, Hashem Rodula, Hashem Kitov. Não precisa só ser durante o Alel, durante a Reza Shaharit, num momento específico, agradecer Hashem momentos específicos, na hora da Brahá, na hora do... Não, qualquer momento, qualquer hora é hora. Vamos pelo menos fixar uma hora do dia, de noite antes de dormir, falar Rodula Hashem Kitov, Kilo Mazdó. Hashem, obrigado porque você é bom, porque eu tô vivo, porque eu tô saudável, porque eu tô bem, meus familiares estão bem. E assim a gente vai aumentar o nosso cash ali. Após o reconhecimento, óbvio que a Hashem vai ficar feliz e vai querer mandar muito mais brahot. Que aquele que reconhece o bem que lhe é feito motiva a que o benfeitor dê-lhe mais presente. Correto? Isso pode ser entendido facilmente. Então, passar essa mensagem para vocês. Vamos lembrar de agradecer a Hashem, não só no Alel, não só em Sukkot, não só nas rezas, não só em Brahot, todo dia. Até a próxima.